Fala, galerinha do terceiro ano, tudo tranquilo? Espero que sim. Na nossa aula de hoje, nós vamos concluir o nosso conteúdo lá do primeiro bimestre. Estávamos estudando metafísica no nosso volume 9, tá certo? E aí, hoje nós vamos fazer uma revisão do conteúdo que, inclusive, nós já havíamos concluído, mas hoje iremos fazer uma recapitulação sobre metafísica. Bom, voltando lá para o início da unidade, né, discutindo os conteúdos da metafísica, é importante que a gente lembre, rememorando o período da filosofia grega, o período pré-socrático. Lá no período pré-socrático, que inclusive vocês estudaram isso lá no primeiro ano do ensino médio, nós vimos que no período pré-socrático tínhamos como ali principal representante o filósofo Tales de Mileto, e Tales de Mileto tinha uma compreensão a respeito do surgimento, da organização das coisas. Lá naquele período pré-socrático, os filósofos eram considerados os filósofos que buscavam arqué, né? Os filósofos que buscavam ali estudar a cosmologia, né? A origem e a organização das coisas através de um princípio material formador de todas as coisas chamada de arqué, né? Então, lá no período pré-socrático, os filósofos estavam ali preocupados com isso. E aí, entre esses filósofos pré-socráticos, vão aparecer alguns de destaque, por exemplo, Parmênides de Eleia. E aí Parmênides de Eleia, ele vai estar ali entre as discussões pré-socráticas, né, com a busca da arqué, trazendo as ideias relacionadas ao ser, o não ser e o devir. E ele vai trazer algo que é extremamente significante para iniciarmos essa dialética construtiva lá dos antecedentes da metafísica, que nós vamos chamar de perspectiva imutável. Da imutabilidade ou imobilista, né? Parmênides de Eleia é considerado um filósofo imobilista pelo fato dele acreditar que ou as coisas eram ou as coisas não eram. Então, nessa perspectiva, ele acreditava que, na verdade, as coisas não poderiam ser modificadas. Então, para Parmênides de Eleia, ou as coisas estavam aqui no campo do ser, né? Portanto, elas eram, ou no campo do não ser, elas, portanto, não eram, né? Não eram, ou, mas não existia a possibilidade, segundo Parmênides, do devir. O que seria essa possibilidade do devir? A possibilidade da transformação, da mutabilidade, da mutação, do desenvolvimento. Então, na perspectiva de Parmênides, nós as coisas, né, estavam ali dentro do princípio da imutabilidade. E aí, em contraponto ao pensamento de Parmênides, surge outro filósofo importante, que nós vamos conhecer ele como Heráclito de Éfeso. Heráclito, ele vem trazer uma perspectiva contrária ao pensamento de Parmênides. Heráclito acreditava, portanto, que as coisas passavam por constantes transformações. Ou seja, as coisas passavam por um processo que ele chamou de processo do devir. Esse processo do devir dizia que todas as coisas passam por processos de transformação. Inclusive, gostaria que vocês lembrassem que lá no primeiro bimestre nós discutimos a letra do compositor Lulu Santos, da música Como Uma Onda. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo muda o tempo todo no mundo, no indo e vindo infinito. Nós vimos isso lá na letra da música Como Uma Onda, de Lulu Santos, traduzindo, explicando, né, o princípio da mutabilidade ou do mobilismo que era defendido por Heráclito de Éfeso, ok? Vimos também um contraponto, né, uma frase que se liga à teoria de Heráclito, que é duas pessoas não se banham no mesmo rio, né? Ou seja, que como as águas do rio são correntes,
Uma pessoa não se banha duas vezes no mesmo rio, tá certo? Então, como as águas do rio são correntes, portanto, a água não é a mesma, e a pessoa também, por todo o seu processo de mutação, de mutabilidade, também não é a mesma, ok? Então, essa perspectiva aqui de Heráclito de Éfeso, ela participa de uma dialética, né, com os princípios de Parmênides nesses antecedentes da metafísica. E aí, saindo da perspectiva de Parmênides e de Heráclito, nós encontramos com o filósofo Aristóteles. Aristóteles que vai nos trazer a concepção e a ideia de que, na verdade, as coisas possuem o que ele chama de potência e o que ele chama de ato. O ato, portanto, seria a realização, e a potência seria a capacidade dessa realização. É importante que você compreenda. Vamos lá. Potência, capacidade para realizar. Ato seria a realização. De novo, potência, capacidade para realizar. Ato, a realização. Então, na perspectiva de Aristóteles, ele vem trazer essa ideia de que as coisas, elas não sendo ou sendo algo, elas têm uma potência, ou seja, uma capacidade de se transformar, uma capacidade de vir a ser, né? Uma capacidade de realizar algo. E aí, nessa perspectiva também, lembremos que Aristóteles traz para as coisas a perspectiva das categorias e das causas, dividindo as causas em quatro: a causa material, a causa eficiente, a causa formal e a causa final, não é? Ou seja, a causa material é do que é, o que é, qual é o material daquilo. A eficiente é quem produz, quem fez, como surgiu. A causa formal é a forma que se tem aquilo, tá certo? E a final é a finalidade. Podemos tomar como exemplo esta lousa aqui. Qual é a causa material dessa lousa? Madeira. Né? Qual é a causa eficiente dessa lousa? Pode ter sido o carpinteiro, a fábrica, enfim, vamos dizer que foi o carpinteiro, o marceneiro. Né? Qual é a causa formal? Ela é formato de lousa, ela é retangular, ela é um formato de lousa, né, de quadro. E aí temos a causa final. Qual é a finalidade? A gente escrever, anotar alguma coisa, fazer alguma discussão a respeito das anotações que aqui estão. Então, tudo na perspectiva aristotélica tem uma causa, né? Também suas categorias. Saindo de Aristóteles, nós vamos aqui caminhando para a metafísica medieval, dando destaque para um pensamento muito recorrente lá na Idade Média e que teve a responsabilidade do filósofo Tomás de Aquino, tendo como objeto de estudo a perspectiva de quem? A perspectiva de Deus lá na Idade Média. Então, era necessário que Tomás de Aquino carregasse para ele a responsabilidade, como filósofo da igreja também, de explicar racionalmente a existência de Deus. E ele faz isso baseando-se em perspectivas lá da metafísica antiga, né, nas perspectivas aristotélicas, vem nos dizer que Deus é o primeiro motor imóvel, causa primeira das coisas, não é? Então, Tomás de Aquino traz essa perspectiva que já tinha sido ali trabalhada e discutida por Aristóteles. Então, Tomás de Aquino consegue, na sua perspectiva, provar a existência de Deus racionalmente, ok? Saindo um pouco de Tomás de Aquino, da metafísica medieval, e já chegando na metafísica moderna, nós vamos destacar aqui alguns filósofos importantes da metafísica moderna. René Descartes, David Hume, Kant, Nietzsche, Husserl e Martin Heidegger, né? Cada um com suas contribuições para a construção daquilo que nós conhecemos como metafísica moderna. Tá? Então vamos lá. René Descartes vai trazer reflexões relacionadas à compreensão dos sentidos, à dúvida metódica e também às certezas relacionadas advindas da racionalidade humana, né? Como filósofo racionalista que era.
David Hume vai criticar um pouco, né? Vai dar uma contribuição um pouco que crítica à metafísica, dizendo que ela não passava de um palavratório fantástico. E aí, Kant vai trazer uma perspectiva que vai ficar conhecida como Segunda Revolução Copernicana. Essa Revolução Copernicana traz aí uma nova compreensão a respeito da realidade, e ele também divide essa realidade em dois aspectos, o que ele chama de nômeno e o que ele chama de fenômeno, né? Para ele, fenômeno é aquilo que nós estamos enxergando, estamos vendo, temos contato. E o nômeno é a coisa em si, tá? Lembremos disso lá na apostila do primeiro bimestre. E temos aqui o pensamento de Nietzsche. Nietzsche, como sempre, um revolucionário, um questionador, um crítico, né, da moral, dos costumes, também da racionalidade, também foi um crítico da metafísica, né? Nietzsche queria compreender, né? Ele achava que a metafísica também era um campo muito quase que incompreensível, né, de discussões paralelas, e assim era o pensamento nietzschiano a respeito, resumidamente, a respeito da metafísica, ok? Também tivemos o pensamento fenomenológico, né, de Husserl. Husserl que deu aí a sua contribuição no que queria entender os fenômenos relacionados à nossa realidade. E Martin Heidegger vem trazer uma perspectiva pisando ali, né, trazendo algo, buscando algo, bebendo da fonte do existencialismo, trazendo a ideia do design, do ser aí, né, como um fenômeno, né, da realidade. Beleza? Então, pessoal, esse foi o conteúdo da nossa apostila 1, né, o volume 9 do nosso primeiro bimestre. Espero que vocês tenham compreendido o conteúdo. Qualquer dúvida, estou à disposição de vocês. E aguardo vocês se cuidando, ficando em casa, para que logo, logo nós estejamos todos juntos comemorando vários resultados positivos. Tranquilo? Tchau, tchau e até a próxima. Valeu!